Olá, meus queridos amigos e amigas, como vão? Tudo bem? Todo o nosso apoio e solidariedade aos irmãos e irmãs do Rio Grande do Sul continua. Vamos à nossa matéria de hoje? Por que Eduardo Paes fechou a Feira de Acari? Enchentes em Acari invadiu casas de 20 mil pessoas, segundo a Associação de Moradores. Os moradores pensaram que, assim como o presidente Lula, nas tragédias, traz presencialmente um pacote de bondade. Porém, Paz mandou seus subordinados fechar a Feira de Acari. Lembrando que, na tragédia da Bahia, o ex-presidente Bolsonaro foi passear de jet ski em Florianópolis. Os feirantes de Acari reagiram, fizeram protesto. Paes prometeu que em 30 dias abriria a feira e nada se vê sobre o tema na mídia. Estamos na campanha eleitoral para a prefeitura. Nenhum prefeito se elege sem os votos da favela. A região metropolitana reúne 1.702.073 pessoas morando em favelas, o que corresponde a 14,4% da população da região. Ninguém se elege sem o voto de vocês. Ministro do STF, Edson Fachin, proíbe operações policiais em favela do Rio durante a pandemia de Covid-19. Durante a campanha, a governador, em 1982, Leonel Brizola proclamou inúmeras vezes, aspas, "No meu governo, a polícia não vai abrir as portas de um barraco a butinaço. Fará tudo na forma da lei, como em qualquer bairro." Fecha aspas. Aplicação da lei para todos, a visão das injustiças que recaiu sobre os pobres, os maltratos da nossa gente humilde, sentimentos que Brizola trazia na pele. Lula deveria baixar um decreto usando a experiência de Fachin e a firmeza de Brizola, proibindo a violência policial na favela. Olha o que o governador de São Paulo está fazendo nas favelas. PM do bolsonarista Tarcísio matou 92% a mais no primeiro semestre de 2024. Entre os mortos em supostos confrontos estariam pessoas com deficiência visual e de mobilidade, fazendo uso de muletas. A operação terminou com 56 mortos, exatamente o dobro da sua antecessora, a Operação Escudo, no segundo semestre do ano passado. Na Cidade Maravilhosa, governo bolsonarista Cláudio Castro nas favelas tem 39 chacinas e 178 mortes em um ano de gestão, revela estudo. Veja no YouTube o comércio de venda de eletrodomésticos na Feira de Acari quando em funcionamento. Bombava! Sem provas, mas com convicção, digo que Eduardo Paes fechou a Feira do Acari por interesses empresariais e da Globo. Veja no Google, a Globo gastou horas e horas falando mal da Feira do Acari, como fez com Dilma e Lula, até a feira fechar. Creio que a preocupação dos empresários é que a prática de venda de eletrodoméstico se estendesse a outras feiras. Quanto a Robalto, os cidadãos de bem não concordam com essa prática. Cabe à polícia impedir esse crime. O que não pode é o justo pagar pelo pecador, é o que acontece na feira fechada do Acari. E a pergunta que não quer calar: Paz está a serviço de quem? Dê um like, inscreva-se em minhas redes sociais, divulgue esse vídeo. Beijo no coração e obrigado pela atenção.